cobra? Hã? Ele vai sair novamente. Ele tá por aqui, ó. Quer ver? Olha lá, saiu de novo. Quer ver ele mergulhar novamente? Quer ver? Ele desaparece já já. Nossa, que louco. Subiu. Tá sem equilíbrio. E aí pessoal, gostou? Curtiu? Se inscreve em nosso canal, dá aquele velho like e comenta nas redes sociais. Isso é muito importante para nós. Obrigado!